side to side, come on. A boom boom, it's the freak of the week, just singing a sassy song. Boom boom, it's the freak of the week, from side to side, come on. A boom boom, it's the freak of the week, just singing a sassy song. Boom boom, it's the freak of the week, from side to side, come on. A boom boom, it's the freak of the week, just singing a sassy song. Junto na pista de dança, René Pereira, um abraço. Aconteceu um pequeno imprevisto aqui. Chega junto aí, discoteca. Na pista, Ari Neto, bem-vindo. Chegou na pista, Juliana. Juliana e seu esposo Nildo Sixo. Alô, Juliana. Olha o Nildo, rapaz, apareceu. Um abraço pra vocês. Tamo junto, Ari Neto. Música show de bola, DJ Serla. Profila pra vocês. Top, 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 top. Liga junto, é discoteca.
Chegou na pista, Leonilde. Abraço. Sou eu que sou o Fontenelle, Leonilde. Sou eu mesmo. Cara grandão aqui é o Fontenelle. Curtindo os anos 2000 e o finalzinho dos anos 90. Vem pra pista! Um abraço pro Neuzinho, pro Naldo, Erivan Castro, Elcimar Souza, bem-vindos à discoteca do DJ Fontenelle. Um abraço, Speed. Chegou na pista, José Francisco. Um abraço, meu querido. Chegou na pista, Marielson. Um abraço, meu querido. Um abraço, José Castro, bem-vindo! Essa pista é maravilhosa lá, essa brincadeira que a gente sempre, você sempre curte aqui, pra gente relaxar, pra gente relembrar, pra gente curtir, se divertir. Aqui, agora, te digo, por favor. Este
Chegando o DJ Tero. Chegou na pista, Salomão Leal, bem-vindo, meu querido. De onde se anota essa pista online maravilhosa da discoteca? Você está nos anos 2000, no finalzinho de 90. Vem pra pista, vem pra pista. E na pista, Joel Brandão, Nagoya, do Japão, meu querido, bem-vindo. Joel Brandão. Musicão, né? DJ Tero! Chegou na pista, Alailson Vieira, bem-vindo. Renê Pereira, um abraço, meu querido. Essa aqui rolava lá no Coração Blue, pra quem lembra. Chegou na pista, Érica Araújo, bem-vinda a essa pista online maravilhosa de discoteca. Compartilha, amigos, compartilha a alegria, vem se divertir. Chegando pra você o ritmo Tecnobeat. Isso aqui tocava muito na década de 2000. Tecnobeat pra vocês. Hey, get up, brothers.
Quem lembra dessa batidinha, né? Parece um funk, né? Mas é o Tecnobeat. É o Hard House. Abraço, René Pereira. come on.
Na pista, William Pedro. Abraço pro Cleison São José, operário, é? Abraço a todos, conectados com o DJ. Abraço, Nildo Sitsu. Você está curtindo os anos 90. It's a love and then you can let your life. It happens every day.
Chegou na pista Anderson Castro, um abraço. Compartilha, amigos, vem se divertir nessa pista online maravilhosa. É chegar chegando, se divertindo aqui nessa pista maravilhosa, a discoteca do Diego Cortinelli. Chega junto, é a discoteca! Yeah.
abraço, Kelly de Paula. De ICMC. Me
The money make me do something fine. Send food to Africa, we feed me own kind. No politician, but if them resign, we still live on a mission from 1989. Call me off the light, call me second legal time. Call me off the light, off the light. We'll be na pista, Eule Ramos, bem-vindo. Na pista, Neuzinho Filho, Joel Brandão, um abraço. Essa é a discoteca. Essa aqui é a versão underground. Train with me.
DJ Reginaldo Fortunato. E chegando, é a discoteca.
Go.